Olá, pessoal. Pessoal, hoje vamos abrir 5 caixas da Avon. Então vamos lá. É pouquinho Avon. I never made it, but I know what it takes. Some shampoo e condicionador Hydra Balance de 400 ml. Aqui vem uma amostrinha do novo Attraction feminino For Him. E aqui o Renew Duo de tratamento cosméticos do Renew Clinical, 4 unidades. Aqui mais uma amostrinha aqui, que é o lançamento do Victory, que é o novo perfume da Avon. Aqui dois Renew Ultimate para área dos olhos e máscaras. Essa é a preta, né? Máscara alongadora para cílios à prova d'água. São 10 máscaras. Shampoo sem sal, nutrição completa, shampoo e condicionador. E protetor solar da Renew Antidade, fator 50, 4 unidades. Aqui sacolinhas, são 5 sacolas. É o Colônia Jace e a Colônia Buzz. É. Nossa! Lichwares. É assim que lê? É. Ah, Toy Story. É, do Toy Story. São. É o Buzz Lightyear. Isso, é isso aí mesmo. Duas colônias de cada. E aqui. Que é isso? Shampoo e condicionador do Toy Story. São 4. Ainda bem que eu tenho você pra traduzir, né? Aqui shampoo e condicionador Advanced Techniques Hydra Balance, são 2 de cada. Esse daqui é Progressiva Extend, 2 shampoo e 2 condicionadores, de 400 ml. E é esse daqui, nutrição completa com argan, 2 shampoo, 2 condicionadores também. E aqui a revista, a Moda e Casa, Avon e a Nosso Negócios, Avon Comigo. Certo, gente? Então, hoje foi essa aqui, somente essas 5 caixas da Avon. Então, beijo pra vocês e até o próximo.